da minha história, eu contaria de maneira seguinte. Desde aos 7 anos de idade, eu já trabalhava com meu pai nas lavouras de café. E com o passar do tempo, vimos embora para a cidade. Tive que aprender a trabalhar de pedreiro para me sobreviver. E fui premiado logo mais à frente, em dinheiro, e resolvemos comprar essa propriedade aqui, e há 8 anos atrás. Logo em seguida, plantamos o nosso primeiro café. Depois do passar do tempo, há uns 3 anos atrás, aprendemos a trabalhar, construir o café especial, onde aprendemos a trabalhar com ele. E estamos hoje aí dando sequência no nosso trabalho. Nós aprendemos a fazer a fermentação por uma curiosidade do meu pai. Sempre gostou de estar aprendendo, de estar desenvolvendo novas maneiras de trabalho. E ele começou a procurar na internet, muitos vídeos, no YouTube. O processo começa na lavoura com a seleção dos grãos de cereja. Depois da lavoura, trazemos ele para o terreiro, onde nós fazemos a lavagem do café. Levamos para o terreiro para fazer uma pré-seleção dos grãos, que é para separar os grãos de cereja, que são os que vão para a fermentação. Café significa muita coisa na nossa vida. Hoje, tudo que nós temos aqui é através do café. Nós chegamos aqui, não tinha nada, foi tudo assim, um trabalho nosso, toda construção toda nossa, assim, então foi bastante coisa já, graças a Deus. Com tão pouco tempo, nós já conquistamos muito com o café. Meu maior sonho é construir uma casa muito boa aqui para nós, para poder receber as visitas, pessoal que vem de fora, fazer até mesmo provar um café, comprar o nosso café, que é o que vai estar ajudando a nossa vida daqui para frente. Assim, agregar os valores do trabalho que nós precisamos dentro do sítio em vida. Thank you.